Dá um pacotinho pra mim aí, vai. Palete desse, tem 1 milhão de figurinha. Quem tem o Neymar dourado pra me dar? Vou pegar esse Neymar aí, Gabi. Isso aqui vale o aluguel da minha casa. Esse é o segredo da Panini. Neymar, Neymar, Neymar. Cada caixa vão 1000 envelopes. Colaram o Neymar aqui, pô. Você pega, são todas iguais aqui. Ninguém tem o Neymar dourado, não? E da figurinha. Por loucura total. E a figurinha de outros países, o fundo é laranja atrás, ó. Como são feitas as figurinhas do álbum da Copa do Mundo da Panini? Eu vim aqui na fábrica pra mostrar pra vocês e também vim em busca de outro Neymar dourado, vale 9 mil reais. E nós vamos tentar te explicar e mostrar quantos que tem. Bora, vem comigo, é Panini, que da hora! Chegamos na fábrica da Panini, ficar em Barueri, em São Paulo. Olha o tamanho disso daqui. Aqui é a entrada da Panini, aqui, ó. É a Gabi, Gabi. Vai aparecer, Gabi. Vai ser nossa guia, Gabi, na Panini. Você tá colecionando o álbum? Tô. Você já tem o Neymar dourado ou não? Ainda não. Desculpa, eu tenho. As revistas aqui que a Panini faz também. Olha o tamanho do Homem de Ferro na porta lá. Aqui tem o Neymar. Ah, não, Homem de Ferro. Caramba. Olha o tamanho que é essa fábrica aqui. É pra cá? Olha o tanto de figurinha ali já. Mentira. Caraca, moleque! Tudo as figurinhas da Copa ali já. As bandeiras de todos os países vão jogar a Copa. A do Brasil, grandona. É da Itália também, que a Panini é uma empresa italiana. Tem a Mili, quanto tempo tem a Panini já? 90 anos e 60 no Brasil. Tudo bem? Tudo. Obrigado. Pra entrar aqui precisa disso daqui? Isso, por causa do barulho das máquinas. Quantos funcionários tem aqui? 400. 400. Hoje é tudo focado no álbum da Copa? Isso. Exatamente, a fábrica funciona 24 horas por dia, segunda a sábado, com troca de turnos, né? Pra dar vazão à demanda da Copa do Mundo. Boa tarde, tudo bem, tudo bom? Aí, quem tem o Neymar dourado pra me dar? Ninguém tem o Neymar dourado, não? Aí, tá colecionando o álbum da Copa ou não? Isso. Você cata uma figurinha pro seu ou não? Não, quero não, quero não. Você não cata uma figurinha, não? Eu vou ganhar aqui. A gente viu lá, a figurinha ela vem da gráfica, e como que a gráfica produz? Você sabe? Não sei te dizer especificamente da gráfica. Mas não é aqui. Aqui, já, tipo, isso, a Panini encomenda da gráfica e chega aqui. Exato. A nossa expertise é o embaralhamento e envelopamento das figurinhas. Sabia que é tudo figurinha? Tudo figurinha. E aí, a gráfica ela já tem uma ordem pra mandar, que nem se pega daqui, ó. É tudo a mesma ordem, né? Isso. Ó, você pega, são todas iguais aqui. Exato. Chega dessa forma, eles vão para aquela máquina onde eles fazem o primeiro corte. Olha como a máquina, que da hora, ó. Vai um blocaço ali. Aí corta a rebarba ali da figurinha. Esse primeiro corte faz o quê? Dessa forma. Entendi. Aí você pega o blocão de lá, que são várias, e vai picotando em blocos menores. Certo. Que responsa, tá? Aqui é responsa. É responsa, porque se cortar a figurinha errado... Puta que pariu. Colaram o Neymar aqui, pô. E eu nem tenho o Neymar ainda. Ai, nós tem um monte, ó. Tem um monte. Palete desse, tem 1 milhão de figurinha. 1 milhão de figurinha? Aqui? Meu Deus do céu. Pra mais, viu? Muita figurinha, meu. Muita. Como é que você é bom de conta? Aqui completaria quantos álbuns? Deixa os comentários aí. 1 milhão de figurinha. Essa máquina aqui, eles separam figurinhas completas. Então cada garfo que tem, ele sobe com uma coleção completa, né? Então tem 670 figurinhas. Gente, isso daqui é o álbum completo da Copa aqui, ó. Antes de cortar a figurinha, muito da hora. Se eu pegar um bloco desse todo aqui, eu completo o álbum. Sim. Ô tia, aí você não me quer dar o álbum completo já? Mano, você tem que valer mais do que o Neymar. Aí, vocês têm o Neymar aqui, ó. Vocês cortam o Neymar. É, mas aí a gente só vai intercalar. Vai intercalando. Aí depois vai pros meninos, vão cortar e vai mandar pras meninas embalarem. Isso daqui é um sonho. Neymar, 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 Neymar. Essa dúvida eu tinha, tipo... O Neymar tem o mesmo... O Neymar normal, né? Sim. Que vai ter o mesmo número de figurinhas de um cara X da Costa Rica. Sim. A coleção é impressa completa, cortada completa. Então todos os jogadores são, enfim, colocados no envelope na mesma frequência. Aqui você faz o corte? Faço o corte. Já tá cortada uma a uma já? Já, tá cortei a lateral, agora eu vou cortar individual aqui. E como você faz pra dar esse corte? Hã? A máquina já faz sozinha, tipo, são 5 aqui. A máquina já corta 5 ou sai uma por uma? Sai uma por uma. Uma por uma? Olha lá. Caraca, o negócio já sai cortadinho, perfeito. É por isso que não tem rebarba a figurinha nem nada. Olha a máquina que corta. Não tem rebarba. Não tem. Que nessa, elas são cortadas agora, certo? E é um monte iguais, é. Ah, não. Aqui já tá mais ou menos separado. Divisão, já tá um pouco misturado. Esse final de mistura acontece nessa máquina. Elas pegam os blocos, colocam nessa máquina que é patenteada da Panini, a máquina mistura e já sai envelopado. Fred, Thiago Silva. Ó, o Arrascaeta aqui, ó. A figurinha do Arrasca. Arrascaeta. Você tem ideia de quantas figurinhas a Panini faz no ano de Copa? Olha, o que eu posso te dizer é que a capacidade máxima da fábrica por dia é de 9 milhões de pacotinhos de figurinha por dia. Aí você faz 9 vezes 4, 9, 18, 27, fazem 36 milhões de figurinhas por dia. É, são 5, né? Então são 45. É verdade, essa é a capacidade máxima, mas a fábrica, essa fábrica onde a gente está agora, ela não é só para o Brasil, é para o Brasil e outros 14 países da América Latina. Ah, então a Panini do Brasil produz para o resto da América Latina. Isso, isso. É aqui onde... tudo que vai para América Latina sai daqui. Vocês, ano de Copa do Mundo é loucura. Loucura, loucura total. Fazer essas máquinas funcionar 24 horas sem parar. E não pode parar, que o Brasil todo quer, e mais 14 países. Exatamente. A segurança que vão para outro país tem outro fundo, é laranja. Essa daqui é a nossa, que o fundo é azul, e a segurança de outro país, o fundo é laranja atrás, ó. Você vê que as mesmas figurinhas da Copa, só que em um formato um pouco diferente, meu. Legal. Ali é o pacotinho sem nada. Isso, ele vai sem nada, a máquina embaralha as figurinhas e já retira ali o envelope completo. A própria máquina que embaralha a figurinha, então. E como faz pra embaralhar pra não ter repetida no mesmo pacotinho assim? É isso, é o segredo da Panini. Aí dá um pacotinho pra mim aí, vai. Deixa abaixo, deixa abaixo. Quantos pacotes você acha que você embala por dia aqui? São cerca de, no mínimo, 170 caixas. Cada caixa vão 1000 envelopes. Então, a gente nunca fez uma conta certa pra saber. É muita produção. Aí... isso aqui vale o aluguel da minha casa. Esse álbum tem, tipo, na Europa, também Estados Unidos e outros países? Tem no mundo inteiro, né? E é igualzinho o álbum que os brasileiros têm ou é diferente? Tem algumas particularidades, como a troca da capa, né? Alguns países têm uma capa diferente, ou o fundo da figurinha, mas o conteúdo, as seleções, a distribuição do álbum é a mesma. Os jogadores são iguais? Sim. Olha como vem os pacotinhos, ó. Depois eles prendem atrás do outro lado, mas vem aqui, ó, um papelzaço com tudo e vai carimbando, que legal. Gente, é muita coisa que tem aqui, ó. As embalagens que tem, que legal. Tem o Neymar aí, tem o Neymar aí. Cadê o Neymar aqui, ó? Esse Neymar aí. Ô, pode pegar esse Neymar aí, Gabi? Falcar a figurinha. É mesmo? Eita, então não pode. Depois começa a fazer o álbum mais ou menos, tem ideia? Acho que é cerca de 6 meses mais intensos. Mas o processo de fazer um álbum começa no final da Copa. Então acaba uma Copa e já começa as tratativas com a FIFA, enfim, pra conseguir licença. E aí, tipo, essa, direito de imagem de jogadores, a Panini tem que pagar ou... Sim. É mesmo? Caraca. Olha o tanto de brilhante que tem. Ó, pra vocês verem, o corte, ó, é exatamente no meio. Porque a figurinha que nem da taça, que são duas, ela vem com só se uma só. Aí eles cortam no meio pra poder caber no pacotinho nas 5 figurinhas. Ney, falam muito das figurinhas extra agora. Elas, tipo, elas vêm pra cá também? Vem pra cá, mas o processo é feito um pouco... O processo é o mesmo, mas como ela tem uma tiragem menor, a gente tem uma máquina só trabalhando pra elas especificamente, né? Acho que agora não tem uma pra gente mostrar, mas o processo é o mesmo. Vai pro embaralhamento, elas são incluídas junto com as outras, e aí quem der sorte consegue tirar o pacotinho pra vocês, não, é o seu caso. Eu tirei a dourada do Neymar, tipo, na banca de jornal. 9.000 reais na conta! O quê? Mentira! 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 Vocês têm mais ou menos, tipo, uma média assim, vai... O Neymar vai sair dourado, vai sair a cada quantos pacotinhos? Tem isso? A gente não tem uma frequência estimada. É aleatório. A gente só pode dizer que é numa frequência mais espaçada do que as demais. Isso sim, são mais difíceis de encontrar essas extras. O tanto de figurinha que precisa pra completar um álbum aqui. Qual que falta pra você completar a cartola? Várias. Você tem extra bordô, bronze, prata e ouro. Essas são feitas na mesma quantidade ou a ouro tem menos? É gradativo, né? Então a ouro é mais difícil de encontrar do que a prata é mais difícil do que a bronze é mais difícil do que a bordô. E quando a Panini viu que a figurinha do Neymar tava 9.000, vocês ficaram como aqui? A gente não se responsabiliza por isso, porque a gente... É fora de vocês. Exato, a gente fica feliz que o pessoal gostou tanto das figurinhas, né? Mas essas vendas não tem nenhuma relação com a Panini, então a gente só ficou surpreso mesmo com a procura, né? Tá bem grande. E a Gabi não me mostrou onde estão as extras. Caraca, o Messi e Cristiano Ronaldo junto! Olha isso! Naquele pacote inicial, naquele pacote lá que vem as figurinhas todas desse bloco, Messi, Cristiano Ronaldo, veio juntos, ó. Só que o Messi tá acima, né? Figurinhas faltantes, o pessoal pode solicitar no site, aí a gente separa, que eu garanto que é feita essa separação. Que legal. Você manda no site da Panini, as faltantes, aí você dá por cara. Aí você vai montando, tipo, por numeração ou por país? Por país. Todos os países. Duas perguntas que me fizeram muito. Por que não espera sair a convocação pra fazer o álbum? O legal é o aquecimento da Copa, né, eu acho. Não, é surreal entender como funciona o processo pro álbum da Copa, assim. Surreal, é muita gente trabalhando, é muita figurinha, muita coisa, muita curiosidade. Como que vocês escolhem os jogadores que vão pro álbum? É melhor o porta-voz da Panini responder, mas eu vou explicar informalmente, tá? Tem o time da Panini que faz uma curadoria, né, que acompanha vários campeonatos, anteriores, e aí esse time é responsável por fazer as apostas. A gente tem inclusive um cara aqui que é o nosso Tite, a gente chama ele de Tite das figurinhas. O nosso... Aí esse cara que monta seleções que vão pra Copa, assim, é por probabilidade, né? Do Brasil. Certo. A seleção brasileira é montada pela Panini, as outras seleções são montadas por seus respectivos países. Agora você já sabe como conseguir o Neymar dourado, filho, é na sorte mesmo do pacotinho, e como que se fabrica uma figurinha da Copa do Mundo. Que da hora! Agradecer a Panini pela recepção, tamo muito junto. Gostou do vídeo? Deixa o seu like, se inscreve, que nós tá muito perto da Copa do Mundo. Vocês vão acompanhar tudo com a gente. Que figurinha você quer tirar? Deixa no comentário, gostou? Comenta tudo, comenta demais para não estourar esse vídeo. Tamo junto, Copa do Mundo tá aí. Aí vamos tentar catar. Pô, só um negocinho. Eu preciso de uma figurinha do Thiago Silva. Se alguém quiser trocar, já manda nos comentários. Tá, manda nos comentários aí. Mas vamos tentar catar aqui mesmo. Aqui deve ter, vem.